Ó Mãe Natureza, ó Mãe Natureza de toda beleza, és fonte iluminada de meu olhar. Olho para ti e sinto viver, de que vale a pena. Tudo diminui pela tua grandeza. Indica-nos em cada sinal teu o fluxo de que tudo é tão simples. As rosas são rosas, as formigas são formigas e as crianças, sim, ouço a fala das crianças, são crianças. Oh, porque choras, meu bem? Veja a rosa, e ela te ensinará da vida. De Shirley Vilhena.